Eu sou o Leonardo da Silva aqui com mais um vídeo aqui do canal para vocês E nesse vídeo de hoje eu vou fazer uma mágica aqui Eu vou fazer esse menino aqui é, se transformar em outro menino aqui Mais pequeno, mais diferente, se liga aí É... Abracadabra cada... Olha aí galera, tá vendo aí? Ó? Fiz ele aparecer em outro menino aí, tá ligado? Isso aí, quem quiser aprender a é, fazer essas mágicas Se inscreva aí no canal, deixa o seu like Valeu, é nós.